Fala pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para mostrar um vídeo como que eu faço para alterar o som do caminhão sem instalar mod, tá? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer, vamos entrar aqui nas opções do jogo, em som, desativa essas três opções aqui, ó, que esse é o som original do jogo, tá? Então se a gente deixar ativado vai dar sobreposição com o som que a gente vai colocar lá. Então desabilita esse som original do jogo. E aqui eu vou mostrar para vocês o som que tá agora, ó. Esse é o som que está nesse caminhão agora. Vou desligar aqui. Agora eu vou mostrar para vocês o que a gente vai fazer. Abra a Steam de vocês aí. Vem aqui no Eurotruck. Clica no botão direito, preferências. Entra aqui, ó, arquivos instalados e explorar. Vai abrir a pasta onde o jogo está instalado. Dentro dessa pasta aqui, ó, tem a pasta bin. Depois entra em Win64. De vocês não vou ter essas pastas, tá? Vocês vão criar essa pasta aqui, ó, plugins. Cria ela. Esses arquivos aqui eu vou disponibilizar na descrição. Vocês baixam ele e coloca ele dentro dessa pasta plugins que a gente criou. Extrai eles aqui dentro, ó, vai ficar desse jeito. Nessa TS Mods tem os arquivos de sons, tá? Então aqui tem alguns já sons que eu já tenho. Então, por exemplo, a gente quer pegar um som aqui Scania 420 diretão. Esse arquivo aqui embaixo, ó. Ele vai ter duplicado, mas o que importa é que a gente tem que pegar o nome dele aqui, ó, até o antes do ponto. Então ficou até aqui. Estiver na primeira linha e vai ignorar os restantes. Então vou colocar lá o Scania 420 diretão, que eu quero ele, na primeira linha aqui, ó. Coloquei, vou clicar em salvar. Agora a gente vai voltar lá no jogo. No jogo, sempre que a gente troca lá o som do motor que a gente fez agora ali, a gente vai ter que abrir o console. Quem não tiver o console ativado no jogo, vê aí no YouTube que sempre tem bastante vídeo explicando como ativa o console. Abriu o console, escreve lá, ó, SDK Reload e dá um Enter. Prontinho, ó. Agora vou dar a partida aqui, ó. Tá vendo? Agora já tem outro som aqui, ó. Beleza? Quero trocar de som de novo. Vamos voltar lá na pasta. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Voltamos na pasta. Tem bastante sons aqui, ó. Vamos pegar. Vamos ver um. Vamos ver esse aqui o que que é. Vai copiar ele. E vamos salvar. Agora a gente vamos voltar lá no jogo. Abre o console. SDK Reload. Fechar o console. Vamos dar partida. Vamos, já mudamos o som de novo. Então é isso aí, pessoal. Sempre for trocar o som, pegou lá na pasta, trocou o nome. Por exemplo, eu tenho alguns outros aqui, ó. Pegar esse aqui e jogar lá. Vamos, por exemplo, esse que já tá
e salvar. Lembrando, não deixe duplicado, tá? Por exemplo, se tiver esse nome aqui, desse motor aqui na primeira linha, e tiver ele em outras linhas aqui para baixo, vai dar erro, tá? Não deixe nome de motor duplicado aqui, ó. Sempre somente um e o que for usar em primeiro. Salvou. Aqui, ó, acho que não apareceu para vocês, ó. Sempre deixa o nome em primeiro, não deixa duplicado, tá? Se tiver esse nome aqui em alguma outra linha também, ele vai dar conflito e não roda o som lá. Então sempre o primeiro e não deixa ele na outra linha. Duplicado, tá? Voltar lá no jogo. Troquei lá o nome. Tem que vir aqui. SDK Reload. Prontinho. Da partida. Vai. Outra coisa. Lá na pasta. A gente vai ter aqui, ó. Som de levels, tá? Nessa pasta aqui, ó. Vou mostrar aqui. Ó, arquivinho som de levels, tá? A gente abrimos ele. Aqui a gente muda o volume, tá? Como lá no jogo a gente desativou o volume do jogo do som original, esse aqui a gente vai mudar desse plug que a gente instalou. Então se a gente quer aumentar o som lá, ó, do motor, aumenta aqui a 0,5, põe 0,6, 0,7 e sempre salva. Escapamento, turbo, do interior, entendeu? Então quer aumentar o volume, é nesse arquivo aqui, ó, som de level, sempre altera aqui ou diminui o volume, salvar. Beleza, rapaziada? Isso aí, se vocês tiverem alguma dúvida, coloca aí nos comentários que assim que possível eu vou dando uma olhada aí. Um abraço aí, até mais.